dia, sou o Fábio Meccarelli, piloto do Woodstock número 12. Vamos aí pra acelerar, botar o pé no porão e fazer a coisa acontecer. Valeu, galera. Agradeço aí os patrocinadores que me dão apoio para estar presente aqui na Woodstock, que é a Elite Asfaltos, a Gold Impact, a Collect Cal, a Atlântica, Portas e Janelas de Alumínio, meus amigão do peito aí, agradeço. Um abraço.